que o ABC está esperando para esse jogo contra o Vasco amanhã? A gente tem que ter muita cautela, né? Muito cuidado com a equipe do Vasco, que vai estar jogando em casa. Vai ter o apoio da sua torcida, mas a gente está bem preparado para isso aí. Procurar fazer um bom jogo, né? Trazer esse bom resultado. E treinou pênaltis, que amanhã pode ser que tenha pênaltis, né? Lá no Rio. Lógico, a gente tem que estar preparado para tudo, né? Diante de todas as situações que acontecem, a gente tem que estar sempre preparado, procurando fazer o melhor possível para conseguir os nossos objetivos aí. Mas treinamos pênaltis, esperamos que isso não aconteça, que a gente possa conseguir passar de fase direta. Faz 4 jogos que o ABC não toma gols, isso é um mérito da defesa, do setor defensivo ali? Não, o mérito é de todos, né? Quando se ganha todos. A marcação vem lá da frente, todo mundo marcando lá na frente, isso ajuda bastante também. Mas vamos procurar manter isso aí, né? Que o principal, que é conseguir passar de fase. Beleza.